Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais uma exposição virtual do Centro Espírita Irmã Rosa. Meu nome é Hugo Nascimento, eu sou um colaborador da casa. É uma alegria muito grande estarmos aqui novamente, juntos, de uma forma virtual, é verdade, mas de qualquer forma juntos, para refletirmos um pouco, estudarmos um pouco sobre o Evangelho de Jesus, sobre a doutrina espírita, e daí extrairmos algumas reflexões para o nosso crescimento espiritual, para o nosso progresso moral. Para podermos atravessar esse momento que vivemos com mais serenidade, com mais confiança no alto, com mais confiança na providência divina. Nós iremos agora dar início à leitura da página, na sequência faremos a prece, depois faremos a exposição e ao final, junto com a prece final, será feita a fluidificação das águas e as irradiações. Então, para aqueles que assim desejarem, podem já deixar separados um jarro, um recipiente com água, que ao final será fluidificada. Então vamos começar então nosso estudo. A página do dia de hoje é do livro Pão Nosso, ditado por Emmanuel, através da psicografia de Francisco Cândido Xavier. E a página é a página de número 36, chamada Até o Fim. Mas aquele que perseverar até o fim será salvo. Jesus em Mateus capítulo 24, versículo 13. Aqui não vemos Jesus referir-se a um fim que simbolize término, e sim a finalidade, ao alvo, ao objetivo. O Evangelho será pregado aos povos para que as criaturas compreendam e alcancem os fins superiores da vida. Eis porque apenas conseguem quebrar o casulo da condição de animalidade aqueles espíritos encarnados que sabem perseverar. Quando o mestre louvou a persistência, evidenciava a tarefa árdua dos que procuram as excelências do caminho espiritual. É necessário apagar as falsas noções de favores gratuitos da divindade. Ninguém se furtará impune à percentagem de esforço que lhe cabe na obra de aperfeiçoamento próprio. As portas do céu permanecem abertas, nunca foram cerradas. Todavia, para que o homem se eleve até lá, precisa asas de amor e sabedoria. Para isto, concede o Supremo Senhor extensa cópia do material de misericórdia a todas as criaturas, conferindo, entretanto, a cada um o dever de talhá-las. Semelhante tarefa, porém, demanda enorme esforço. A fim de concluí-la, recruta-se a contribuição dos dias e das existências. Muita gente se desanima e prefere estacionar, séculos a fio, nos labirintos da inferioridade. Todavia, os bons trabalhadores sabem perseverar, até atingirem as finalidades divinas do caminho terrestre, continuando em trajetória sublime para a perfeição. Excelente página de Emmanuel. Então vamos agora fazer a nossa oração para iniciarmos a nossa exposição. Jesus, Mestre querido de nossas vidas, somos muito gratos, Senhor, por esse momento em que temos a oportunidade de estudarmos o Teu Evangelho, de nos aprofundarmos na doutrina espírita, que constitui um verdadeiro tesouro para a nossa caminhada, um manancial de bênçãos e reflexões, de onde podemos extrair profundas lições para o nosso crescimento espiritual. Que possamos nos deixar envolver nesse momento pela espiritualidade amiga que nos acompanha, que nos orienta. Que a nossa casa possa ser visitada, Senhor, nesse momento, pelos seus trabalhadores, pelos emissários do alto, para nos envolver, nos consolar, nos dar coragem e força para seguirmos adiante. Que possamos a nosso turno fazer a nossa parte, buscar elevarmos os nossos pensamentos, nosso padrão vibratório, buscarmos ter atitudes, falas e pensamentos condizentes com teu amor, com teu evangelho, para que essa sintonia possa estabelecer entre nós e os teus trabalhadores, Senhor. Que assim seja, graças a Deus.
Muito bem. Então vamos começar a nossa exposição de hoje. A gente tem mais ou menos 30 minutos para realizá-la. E o tema do estudo de hoje é uma página do livro Boa Nova, ditado por Humberto de Campos, através da psicografia de Chico Xavier. Esse livro Boa Nova, a gente já vem estudando ele desde o mês passado, a gente continua estudando ele durante esse mês, agora de junho. É um livro simplesmente maravilhoso. Ele contém 30 lições que Humberto de Campos nos traz do mundo espiritual, trazendo uma visão diferenciada e ampliada sobre alguns capítulos do Evangelho, né? E especificamente essa página 25 do livro Boa Nova, Humberto de Campos explora um pouco mais a narrativa, né, e os eventos que aconteceram durante a última ceia, né? E esse de fato é uma página belíssima porque retrata um momento muito especial, muito simbólico e muito marcante da vida dos discípulos e de Jesus, que foi, né, os eventos que aconteceram durante a última ceia. E nós separamos quatro pontos importantes para refletirmos sobre essa página, né? E a gente vai conseguir perceber, espero eu, se eu conseguir fazer bem essa exposição, um fio condutor comum a esses quatro pontos que tem a capacidade de nos trazer reflexões, pensamentos, aprendizados significativos para a nossa caminhada nessa encarnação. E a primeira parte que eu acho que vale a pena destacar é quando, né, os discípulos estavam junto com Jesus naquele momento de alegria, de confabulações, né, conversando sobre o futuro do Evangelho, né, aquela sintonia entre eles imperava naquele momento, era um momento muito alegre, mas Jesus faz uma pausa e ele começa a narrar, né, dizendo que era chegada a hora, que dali alguns dias iriam se cumprir, né, o que estava previsto nas Escrituras, né, que seria de fato toda a humilhação e o ferimento e toda a crucificação pelo qual Jesus iria passar. E Jesus fala assim: terei de ensinar em Jerusalém a necessidade do sacrifício próprio, para que não triunfe apenas uma espécie de vitória tão passageira quanto as edificações do egoísmo ou do orgulho. Então, reparem que Jesus dá uma ênfase grande na necessidade de ensinar a Jerusalém, né, a questão do sacrifício próprio em prol de um bem maior do que ele mesmo. Né? E que é uma espécie de vitória que não é passageira, como as vitórias do edificadas sobre o egoísmo e sobre o orgulho. E ele segue: eu vim de meu Pai para ensinar como triunfam os que tombam no mundo, cumprindo um sagrado dever de amor, como mensageiros de um mundo melhor, onde reinam o bem e a verdade. Minha vitória é a dos que sabem ser derrotados entre os homens para triunfarem com Deus na divina construção de suas obras, imolando-se com alegria para a glória de uma vida maior. Então percebam o alcance e a profundidade da fala do Cristo, como não deveria deixar de ser, obviamente, mas ele mostrando, ele deixando claro para os discípulos que esse capítulo do Evangelho, né, da crucificação, do abandono, da humilhação, do sofrimento pelo qual ele iria passar, era necessário para ensinar a Jerusalém a necessidade do sacrifício próprio, né? E para mostrar um outro tipo de vitória, né? Uma vitória daqueles que muitas vezes perdem ou tombam ou são derrotados perante o mundo, mas triunfam junto e perante a Deus, né? São aqueles que aparentemente são fracassados ou que perdem perante o mundo, mas que saem vitoriosos perante Deus, porque de fato souberam doar sua vida num sacrifício pessoal em prol de um bem maior, em prol de uma obra maior, em prol de algo muito maior do que eles mesmos, né? Uma semeadura, né, alinhada com os desígnios divinos, em que ali eles dão sua vida em prol da construção de um mundo melhor, né? E isso que Jesus buscaria ensinar através desse momento né, todo momento envolvido, né, todo o episódio da crucificação. É claro que essa fala
deixa os discípulos muito assustados, muito apreensivos, obviamente porque Jesus deixa claramente que isso aconteceria nos próximos dias, então todos ficam muito preocupados, temerosos, assustadiços, né? Pensando como é que vai acontecer de nós. Mas Jesus permanece com uma confiança e uma paz inabalável na providência divina, sabendo que aquele era o caminho necessário a ser percorrido em prol dessa missão gigantesca que ele estava realizando junto à humanidade inteira, né? E aí, o que a gente deve se pensar sempre enquanto espíritas que somos e, obviamente, cristãos que nós somos, é de fato se nós já conseguimos compreender essa lição do Mestre em relação ao sacrifício pessoal. Se nós pararmos e analisarmos, por exemplo, o Evangelho segundo o Espiritismo e toda a proposta existencial que a doutrina espírita nos apresenta, né? Se a gente pega alguns capítulos, por exemplo, sede perfeitos, fora da caridade não há salvação, né? Toda a questão de que a fé sem obras é uma fé morta, ou seja, esse estímulo constante à nossa reforma íntima e a nossa produção de um bem maior, né? Alinhado pela virtude da caridade, nós vamos perceber que o sacrifício, a renúncia, fazem parte da nossa caminhada. E se a gente não conseguir compreender isso, é porque talvez a gente não tenha conseguido ainda compreender o significado profundo do Evangelho de Jesus e da doutrina espírita. Olha, nós sabemos que para realizarmos a nossa reforma íntima, nós realizarmos o nosso crescimento espiritual, a gente precisa abandonar muitas coisas, a gente precisa sacrificar muitas coisas. Quantos hábitos, comportamentos, padrões de pensamentos viciosos, negativos, autodestrutivos que nós temos e que muitas vezes nós não queremos abandonar, nós não queremos sacrificar, porque nos gera um certo conforto, nos gera um certo comodismo, nos gera uma certa... como se fosse um ambiente conhecido, né? E dar o salto além, dar o salto de reforma íntima, significa abandonar tudo isso. E muitas vezes nós não estamos preparados para abandonarmos certas parcelas de egoísmo, de vaidade, de orgulho que nós carregamos dentro de nós ainda, de interesses materiais, de interesses mesquinhos, de paixões e vícios ainda muito materiais, muito terrenos, que nós temos, carregamos e não queremos abandonar. Então, aqui a gente já começa a perceber essa noção desse sacrifício pessoal e próprio que nós precisamos fazer em prol do nosso próprio crescimento. Esse é um âmbito de análise. A gente vai analisar quando nós nos engajamos e nos envolvemos numa obra em relação a um bem maior. Mas se nós analisarmos somente do ponto de vista pessoal e próprio, todo o trabalho de reforma íntima, todo o trabalho de crescimento espiritual, junto com Jesus, junto com o Evangelho, orientado pela doutrina espírita, requer muita renúncia, requer muito sacrifício, requer, né, uma postura de abandonar certas coisas que já não nos cabem mais, já não fazem mais sentido com o padrão de comportamento que a gente quer adotar daqui em diante. E a pergunta que fica é: o quão estamos prontos a realizar esses sacrifícios em prol do nosso próprio crescimento espiritual? Será que nós já tomamos essa decisão clara de seguir com Jesus ou nós queremos voltar atrás? Né? O Evangelho, se nós pegarmos em várias passagens, temos diversos momentos em que Jesus deixa claramente: vem e segue-me, abandona, né? Deixa para trás, abandona o que já foi e vem e segue-me. O convite de Jesus é o tempo inteiro aberto para nós. Nós que precisamos decidir se queremos ou não. Quando nós ainda nos dedicamos a algo maior ainda, uma tarefa, nos engajamos em algo que de fato promove o bem e traz uma semeadura de uma obra maior, né, do que somente o nosso crescimento espiritual, aí que muitas vezes o sacrifício pessoal torna-se ainda mais pungente, mais difícil, mais complexo, mais necessário. Porque muitas vezes nós vamos encarar
o sarcasmo, o escárnio, né, a incompreensão, a falta de entendimento dos nossos amigos, dos nossos familiares, das pessoas que nos cercam. Muitas pessoas vão entender a nossa. As vão deformar, vão desestruturar as nossas melhores intenções, vão compreender de forma equivocada. Né? Então, nós percebemos como que isso faz parte da caminhada do cristão, como que isso faz parte da caminhada do espírita. Muitas vezes, esse sacrifício pessoal, muitas vezes significa caminhar sozinho, caminhar e servir mesmo sendo incompreendido, caminhar sempre na direção de Jesus, mesmo recebendo pedradas, escárnios, mesmo recebendo a condenação do mundo. Mas a gente nunca deve esquecer que a gente nunca está desamparado. Por mais que muitas vezes a gente se sinta solitário nessa obra de nossa, da nossa própria redenção, que muitas vezes a gente se sinta sozinho nessa caminhada evolutiva, na verdade a gente nunca está só. Né? Os espíritos amigos sempre estão ao nosso lado, a providência divina sempre está nos amparando, né? Jesus está sempre ao nosso lado. Só que muitas vezes, Emmanuel coloca isso em diversas páginas, o caminho de ascensão, o passar pela porta estreita, o sacrifício pessoal em prol do Evangelho, né, essa escalada, essa ascensão espiritual, muitas vezes se dá de forma muito solitária. Porque a grande maioria dos seres humanos ainda não compreendem esse tipo de atitude, esse tipo de caminhar, esse tipo de decisão. Então, muitas vezes é lutar contra a maré e muitas vezes isso é difícil e requer sacrifício. Então, nós precisamos ter claro isso. Qual caminho nós queremos escolher para nós? Tomarmos uma decisão e seguir. Buscar nos amparar, buscar essa coragem, né? Sempre na oração, no serviço, no trabalho, no bem e saber que muitas vezes o sacrifício vai chegar. A renúncia vai chegar para nós. Nós temos que estar preparados para esse momento. Porque isso faz parte do caminhar cristão. Se assim não fosse, Jesus não deixaria isso muito bem marcado no seu evangelho, né? Todo esse momento em que ele foi abandonado, foi crucificado, torturado, né? Que ele foi entregue, nenhum daqueles beneficiários de antes estava perto dele. Os discípulos o abandonaram. Todas as pessoas que ele havia curado não estavam ali nesse momento. Para mostrar que muitas vezes esse abandono é o que a gente colhe aqui no mundo, mas não no plano espiritual. Então, essa é a primeira reflexão que a gente queria deixar muito bem marcado para nós, a gente não esquecer nunca esse lado do Evangelho, nunca esquecer esse lado do ensino de Jesus, para que a gente não seja pego de surpresa quando o sacrifício e a renúncia se fizerem necessários na nossa caminhada, né? É muito comum a gente falar de pessoas, né, que ao se dedicarem, né, a uma obra de caridade, ou de fato a começar a não querer certos tipos de comportamento, a mudarem seu jeito de ser, né, buscarem ter uma vida mais equilibrada, mais cristã, uma vida mais pautada pelo Evangelho, as pessoas que até então a acompanhavam começam a se distanciar, começam a se afastar, começam a não compreender, começam a criticar, e muitas vezes até dentro da própria família. E muitas vezes esse sentimento de solidão acontece dentro da própria casa, o que muitas vezes é difícil, porque são as nossas afeições mais caras, né? Só que nós devemos estender nossa compreensão também para essas pessoas, perceber que cada um está num momento evolutivo diferente, mas que cada um é responsável única e exclusivamente pela sua própria evolução espiritual. A gente pode auxiliar sempre os outros com nossos exemplos, com nossas palavras, mas no final, cada um é detentor do seu livre-arbítrio e cada um irá colher conforme plantou. Né? Então a gente tem que perceber também que nós precisamos fazer a semeadura correta para nós colhermos corretamente. Se o outro não quer que nós façamos dessa forma, a nossa questão, nesse momento, é prestar contas em relação aos talentos que nos foram confiados,
né? E seguir nosso caminho, seguir nossa jornada, seguir nosso progresso. Esse é o nosso objetivo. Uma outra coisa que Jesus fala mais à frente, quando ele fala com Tiago, porque Jesus, na sequência disso, fala da traição, que ele seria traído, e isso cria um alvoroço, um burburinho ainda mais profundo nos discípulos. Eles ficam muito assustados, imaginando como é que alguém, dentro do círculo dos discípulos mais queridos de Jesus, poderia traí-lo, né? E Tiago fica assim, espantado, fala assim, como que Deus não pode interferir nisso? Como que a providência divina deixa acontecer isso sem interferir? E Jesus fala, Tiago, faze calar a voz da tua pouca confiança na sabedoria que nos rege os destinos. Uma das maiores virtudes do discípulo do Evangelho é a de estar sempre pronto ao chamamento da providência divina, não importa onde e como seja o testemunho da nossa fé. Então, é curioso porque Jesus, ele faz uma advertência a Tiago para que ele não desconfie da providência divina. Nós muitas vezes podemos não entender os desígnios divinos, mas nós sabemos da sabedoria e do amor e da justiça infinitas que Deus possui e que ele assim regula o universo inteiro, até o ponto de conhecer cada um dos fios dos nossos cabelos, né? Então, por mais que nós não compreendamos os desígnios divinos, a gente precisa ter claro que eles são baseados numa vontade soberana, em leis infinitamente sábias, justas e amorosas, né? Porque partem de uma fonte que igualmente carrega esses atributos. E isso é uma das contribuições maravilhosa da doutrina espírita para o nosso entendimento da realidade divina, né? Sabermos que nosso Pai é essa potência suprema, essa inteligência suprema, né? Causa primária de todas as coisas e que possui todas as perfeições em grau máximo. Saber que o universo inteiro é regido por esse Criador e que esse Criador tem todas as virtudes em grau supremo nos dá muita tranquilidade, fé, confiança de que tudo, por mais que nós não compreendamos, segue uma rota lógica, uma rota sábia, uma rota amorosa e justa. Isso nos dá muita tranquilidade para nós, de fato, servirmos a essa vontade, seguirmos essa vontade, né? E essa advertência que ele faz a Tiago, né? Para a gente nunca esquecer que tudo é regido por essa providência divina. E o que marca essa providência divina são as virtudes supremas em grau máximo, todas elas, né? E ele começa a adentrar um pouco mais sobre a traição, porque todos ficam muito alvoroçados, nervosos, preocupados, pensando vai ser eu, quem vai ser, quem é que vai te trair, mas como é que pode, etc, etc. Todo mundo fica, os apóstolos ficam muito nervosos. E João, que talvez fosse o discípulo mais espiritualizado de todos, faz uma ponderação sobre a questão da traição com Jesus. Jesus, para ele, esclarece que muitas coisas não vão ser compreendidas agora, né? Que em algum momento ele vai mandar um outro consolador em que tudo será esclarecido, né? Ele fala já dessa promessa do consolador aqui na última ceia, né? E sobre a traição, Jesus fala o seguinte, que a própria traição servirá de lição em algum momento. Ele fala o seguinte: o escândalo desabrochará em nosso próprio círculo bem amado, mas servirá de lição a todos aqueles que vierem depois de nossos passos no divino serviço do Evangelho. Eles compreenderão que para atingirem a porta estreita da renúncia redentora, hão de encontrar muitas vezes o abandono, a ingratidão, o desentendimento dos seres mais queridos. Isso revelará a necessidade de cada um firmar-se no seu caminho para Deus, por mais sombrio e espinhoso que ele seja. Olha que interessante como que essa parte se conecta à primeira parte do sacrifício pessoal que Jesus fala. Ou seja, toda a parte da crucificação e da traição, eles possuem um ponto em comum,
que é mostrar que esse caminho de evolução espiritual e de servir o Evangelho e de semear o bem, muitas vezes vai exigir de nós sacrifícios pessoais profundos e muitas vezes, ao passar por essa porta estreita da nossa reforma profunda enquanto criatura, no serviço geral do bem comum, nós muitas vezes vamos encontrar ingratidão, desentendimento, abandono, traições. Então, Jesus vai nos preparando aos poucos para nós enfrentarmos essa realidade, saber que isso faz parte do trabalho cristão e que nós não podemos fechar os olhos para isso. Né? E que nós, na verdade, precisamos o quê? Fortalecermos, firmarmos a nossa fé, firmarmos o nosso compromisso e a decisão nesse caminho para Deus, como ele coloca, nesse caminho de serviço, por mais espinhoso e sombrio que seja. Olha que bênção que são esses esclarecimentos que Jesus nos faz. E como que isso está muito associado, né, com o que a doutrina espírita nos traz depois. Não poderia ser diferente, obviamente. Né? Quando Allan Kardec, no capítulo Sede Perfeitos, Evangelho Segundo o Espiritismo, fala sobre como se reconhece um verdadeiro espírita, né, que é pela sua transformação moral e pelos esforços que emprega em tomar suas más inclinações, né, quando ele fala sobre o verdadeiro espírita, que é aquele que não só compreende a mensagem dos espíritos, mas aplica esses conhecimentos à sua vida, nessa sua reforma íntima, isso envolve um nível de sacrifício, um nível de renúncia e muitas vezes um caminhar solitário em que, acompanhado de abandono, desentendimento, traições, muitas vezes as pessoas mais queridas. Então Jesus deixa claro que isso vai fazer parte da caminhada daquele que assim quer seguir esse caminho dessa renúncia redentora, dessa porta estreita, né? A gente não pode fechar os olhos para isso. Senão a gente vai acreditar que vai ser uma vitória como todas as outras, que a gente consegue nos enganar nesse processo, que a gente consegue se enganar, né? Achar que tudo é possível. Eu consigo manter padrões, pensamentos antigos, hábitos antigos e ainda conseguir evoluir espiritualmente. Então, em algum momento isso não vai dar match, não vai casar, não vai funcionar. Em algum momento eu vou precisar renunciar muitas coisas. Especialmente aquelas coisas, muitas vezes são as coisas mais caras. São meus interesses materiais, mundanos, momentâneos, instantâneos. O terceiro ponto que eu queria comentar na nossa exposição de hoje, o primeiro deles, né, foi sobre o sacrifício pessoal. Né? O segundo, a gente falou um pouco sobre essa questão do abandono, traições, pessoas que se afastam de nós. O terceiro ponto importante que surge na última ceia é o símbolo do pão e do vinho, que é um símbolo muito conhecido, né? E Jesus explica melhor nessa página de Emmanuel o que significa isso. Ele comenta, né, que o pão representa o banquete do Evangelho e o vinho é o sinal do Espírito renovador dos meus ensinamentos. Constituirão o símbolo de nossa comunhão perene no sagrado idealismo do amor, com que operaremos no mundo até o último dia. Então Jesus, naquele símbolo do pão e do vinho, significa, ele quis demonstrar que para aqueles que se alimentam do Evangelho, né, e bebem do ensino renovador que ele nos trouxe, essa comunhão com ele será perene no trabalho de amor, no idealismo de amor, até os últimos dias. Então, mostra, né, que ao nós adentrarmos nos serviços do Evangelho, né, e nos aprofundarmos e praticarmos os seus ensinos, nós vamos estar sempre juntos com Cristo, sempre juntos com Jesus. Né? O vinho representa os ensinos e o pão, todo o banquete, todo o Evangelho. Se nós nos alimentarmos dessa fonte, se nós realizarmos o comer desse pão e bebermos desse vinho, né, nós vamos estar perenemente, constantemente na presença de Jesus, na construção desse idealismo de amor. Isso é maravilhoso, porque ele deixa claramente que a porta
para comunhão com o seu Espírito está aberto o tempo inteiro. Basta o esforço pessoal de nós buscarmos esse determinado tipo de alimentação espiritual. É claro que isso é um símbolo, é claro que isso aqui é algo que é simbólico, é uma imagem que representa algo, uma ideia, né, mas que dão o tom desse que nós podemos ter essa comunhão perene com Jesus, assim como ele mostrava que os discípulos poderiam ter se alimentassem desse pão espiritual que é o Evangelho e bebessem desse vinho, né, espiritual que são os seus ensinos de amor, né, que ele nos trouxe. Então esse é um outro ensino de Jesus profundo que está no seu na sua última ceia. E depois disso, que é o quarto ensino, o quarto, né, quarto pensamento que eu quis tirar dessa página, foi quando, depois que Jesus fala sobre a traição, sobre os eventos que iriam acontecer, os discípulos se perdem numa discussão sobre Jesus partindo, quem seria o maior dentre eles? Né? Quem seria aquele que conduziria o rebanho dos discípulos? Quem seria o maior dentre eles que assumiria o papel do mestre, ou seria, assumiria o papel de guia, assumiria o papel de condução dos trabalhos do Evangelho? Né? E todo mundo falando assim, ah, seria fulano, quem seria o maior, e uma preocupação muito grande com o destaque, com uma vaidade em buscar ser o maior. E é nesse momento que Jesus para, né, coloca a toalha em volta, né, ele adota uma indumentária parecida com um dos escravos antigos e começa a lavar os pés dos discípulos. Essa imagem também, esse momento também é muito conhecido. Ele começa a lavar calmamente os pés dos discípulos e todos eles, obviamente, começam a protestar em relação àquilo. Jesus, para com isso, meu Deus, e tal, etc. Né? Todo mundo perplexo e protestando em relação àquele ato de extrema humildade, né, de Jesus. E Jesus fala o seguinte, que se torna um ensinamento imorredouro. Vós me chamais mestre e senhor e dizeis bem, porque eu o sou. Se eu, senhor e mestre, vos lavo os pés, deveis igualmente lavar os pés um dos outros no caminho da vida. Porque no reino do bem e da verdade, o maior será sempre aquele que se fizer sinceramente o menor de todos. Então, o capítulo se encerra com esse ensino profundo de Jesus sobre o ato de servir. Ou aquele que quiser ser o maior, que seja o servidor de todos. E nós não estamos acostumados a isso. A nossa vaidade, o nosso orgulho, o nosso egoísmo nos coloca sempre numa posição de querer ser servido, mas nunca de servir. Querer estar sempre com a razão, querer estar sempre certo, de querer que os outros orbitem à nossa volta, mas nunca adotamos uma postura de humildade e de serviço aos demais. Essa é uma lição difícil para nós, porque ela exige uma postura de humildade que ainda nós não temos, né? Ainda estamos construindo isso ainda, né? E muitas vezes nós confundimos servir com subserviência, né? Que são duas coisas muito distintas, né? O servir é você adotar uma postura em que você está a serviço do melhor de todos. Você está a serviço de uma obra maior que visa uma semeadura para despertar o melhor em cada criatura. É você servir no bem sem esperar nada em troca. Você fazer a caridade sem aguardar nada em troca, como fala, que vossa mão esquerda não sabe o que a direita faz. É fazer o bem pelo bem sem esperar nada em troca, é servir. Subserviência, muitas vezes, é você fazer a vontade de qualquer pessoa, né? Mesmo que aquela vontade seja uma vontade que fará mal àquele sujeito. Né? Você atender a cada vontade, atender a cada desejo, mesmo sabendo que aquela vontade, aquele desejo que o outro te exige, muitas vezes não é melhor para ele. Né? E subserviência, muitas vezes,
tem a vontade de agradar para receber algo em volta, para receber um benefício de volta, que é totalmente diferente desse serviço cristão que Jesus nos coloca. É nos colocar numa posição de servir a todas as criaturas, buscando despertar o que cada um tem de melhor, né? Buscando trabalhar numa obra maior em que ajuda e acelera a construção do reino do bem e a verdade no coração de cada criatura e, consequentemente, na sociedade, quando isso começar a eclodir e germinar para o todo, né? E então nós precisamos compreender essa postura de serviço, essa postura de serviço cristão, que é uma postura que caracteriza aquele que de fato compreende a mensagem de Jesus, que a gente esquece. A gente quer ser servido, a gente quer que os outros nos sirvam, a gente quer ser o seu maior. Né? Jesus vem dar esse exemplo no nível mais extremo, porque percebam como ele constrói o ensino, né? Eu que sou mestre e senhor, me fiz o menor de todos. E de fato é verdade, Jesus, né, de acordo com os ensinos que os espíritos nos colocam, é o grande dirigente planetário, é o grande dirigente espiritual do nosso planeta, né? É o espírito mais puro que já encarnou entre nós, nosso guia, nosso modelo, e ele se fez o menor de todos. Olha que lição para nós. E nós queremos ser servidos. Então, isso fica uma lição para nós pensarmos: que postura eu estou tendo diante da vida? De servidor ou de querer ser servido? Né? Porque a gente só consegue executar caridade numa postura de humildade e serviço, de querer fazer o bem sem esperar nada em troca. E para finalizar, eu queria trazer uma história linda que está no livro Instante da Vida, ditado também por Humberto de Campos. Na ocasião, ele já estava usando o codinome de Irmão X, e que busca, né, unir todos esses pontos dessa página, né, e se chama O Anjo Solitário. Essa página fala dos últimos minutos de Jesus, né, aqui conosco, já na cruz, nos últimos minutos em que Jesus estava encarnado. E ele, né, Humberto de Campos, Irmão X, comenta que ele já na cruz, já dando seus últimos suspiros, e como se o céu se rasgasse no meio e uma legião de seres celestes invade aquela paisagem, né, buscando consolar Maria, envolvendo Jesus, né, em processos espirituais que a gente não consegue conhecer, mas de conforto, consolo, amenização da dor, né? Humberto de Campos narra que quem tivesse a mediunidade da vidência percebeu uma legião de seres angelicais já entoando cânticos que a gente não consegue compreender, mas já aguardando o retorno de Jesus para o mundo espiritual, né? E que haviam vários, vários trabalhadores do mais alto escalão espiritual ali naquele momento, encerrando aquele momento em que Jesus esteve conosco. E num determinado momento desce um anjo solitário, aureolado de intensa luz, mas sozinho, sem nenhum seguidor, e ele chega naquele momento com um olhar de muita preocupação. E ele se dirige rapidamente até Jesus, abraça, envolve Jesus, e percebe que Jesus quer falar alguma coisa com ele. E ele aproxima os ouvidos dos lábios de Jesus, e Jesus balbucia alguma coisa para ele, que ninguém consegue compreender o que exatamente que foi. Naquele momento que Jesus balbucia aquilo, esse anjo solitário se emociona, chora, e dali sai célere, sai muito rápido daquela cena para cumprir uma missão que Jesus acabara de dar para ele. E essa missão era de amparar Judas, que havia acabado de se suicidar. Jesus, naquele momento, balbucia, pedindo àquele anjo que fosse encontrar Judas nas regiões mais profundas da espiritualidade inferior, amargurado, sofrendo, né, um remorso superlativo, e Jesus pede para que esse anjo o console e o ampare no umbral. Porque ele havia acabado de se suicidar. E essa página é belíssima porque ela se encerra assim: esse anjo solitário era o anjo da caridade.
E essa página tem tanta coisa, assim, nosso tempo já está acabando, mas essa página tem tanta coisa para a gente explorar, né? O anjo solitário, que era o anjo da caridade, a preocupação do Cristo com aquele que o havia traído, né? E essa postura de serviço, de sacrifício em prol de um bem maior, né? A preocupação dele com o sofrimento de um amigo querido que havia se perdido nas tramas da traição e nas tramas do suicídio, né? Ele sozinho, como ele fala nisso, aquele que havia tombado perante o mundo, mas havia triunfado perante Deus. Então, essa página, para quem quiser depois lê-la com mais calma, está no livro Estante da Vida, mas ela encerra um pouco isso, né? O que Jesus quer nos mostrar com esse momento final do seu sacrifício, da sua crucificação, do seu abandono, para a gente não esquecer jamais essa lição e jamais deixar de esquecer na providência divina que regula todos os nossos destinos. Muito obrigado a todos. Fiquem com Deus. Se mantenham bem, conectados com a espiritualidade superior. E eu agradeço mais uma vez a atenção e o carinho. Até uma próxima. Vamos agora mentalizar o olhar terno e meigo de Jesus, iniciando então dando graças. Graças pela oportunidade de escolhermos estar reunidos em nome do Alto para refletir sobre os ensinamentos do Cristo. Mestre, nós te buscamos e queremos seguir os teus passos. Te pedimos que a nossa consciência possa ser despertada para vivenciarmos o seu Evangelho. Jesus, nosso Mestre, nosso amigo, te pedimos que o seu amparo se faça presente dentro de cada lar, representado por todos que estão conectados em pensamentos com o Alto. Que a sua paz se faça presente, pacificando os corações aflitos, serenando as mentes inquietas, que possamos então compreender o amor como solução. Te pedimos, ó Mestre, a proteção e amparo para todos os nossos irmãos dessa grande família universal. Queremos agradecer o sentimento de compaixão, o movimento de solidariedade que se faz presente em todo o planeta. Te rogamos então por todos os profissionais das mais variadas áreas que nesse momento trabalham, se doam, que eles possam ser envolvidos por vibrações de amor, de paz, de serenidade, que eles possam sentir bom ânimo e que se conectem com a fé, que sejam intuídos pelo Altíssimo e que tenham a compreensão de que tudo passa e que tudo irá passar. Mestre, o Senhor nos disse que nenhuma ovelha ficaria perdida. Médico de nossas almas, te rogamos por esse planeta, essa bendita escola que nos abriga. Queremos agora pedir por todos os irmãos que partiram para a pátria espiritual, que sejam recebidos, amparados, envolvidos pelo seu amor. Queremos pedir por todos os irmãos que passam por sentimentos de perdas, que sejam confortados, envolvidos com a tua paz e que a fé se faça presente no alívio e no amparo, na renovação de suas forças. Que sejam consolados através da misericórdia do nosso Pai. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados, o Senhor nos disse. Amoroso Mestre, médico de nossas almas, rogamos agora pela fluidificação das águas que se encontram nas jarras e nos copos que estão sendo mentalizados nesse momento. Que o teu amor possibilite a fluidificação, colocando elementos necessários para melhor viver. Chegando agora à finalização, agradecemos por esse momento de paz, de conforto espiritual,
por esse alimento da alma que recebemos e que essa sensação permaneça dentro de nós e que junto a Ti, querido Mestre, queremos seguir nesta caminhada evolutiva. Muita paz para todos nós. Graças a Deus.